Oi, hoje estou aqui de novo nessa série do Cada vez que você quebra um item, e multiplica, que eu já expliquei lá na primeira. E basicamente a gente vai começar aqui de novo, porque o, o segundo episódio foi no canal do Ícaro e tava travando tudo, porque o server estava no PC dele, e toda vez que o PC dele travava, é, o server caía, porque ele não aguentava. O meu sempre voltava, só que caía de qualquer jeito porque o dele caia daí a gente trocou pro meu PC para estar tá no meu PC a gente não tinha feito primeiro porque não tava dando mas agora a gente vai fazer no meu PC e vai mas é rápido ó tem um negócio ali na frente Uro. Eu acho que aquilo é coisa de pillager. vamos pegar madeira vamos pegar madeira pegar madeira ó vamos tentar eu vou pegar duas madeiras ó hum. esqueci de colocar o mod droga não sai com é. não sai com... <laughs> não tá Ícaro, eu tenho certeza que a gente não vai ter a mesma sorte do primeiro vídeo. Então, assim. Obviamente, porque a gente gastou. A gente achou a. A, a... a gente gastou. Toda a sorte. <laughs> o Ícaro não sabe o que ele tá falando. Eu vou tentar quebrar três, tá? Três, três hum. coisas aqui. Se não vier é Flint. Meu Deus, esse é um com essa pá. Flint, por favor, venha. Não veio. Mais um. Veio! <laughs> Nossa! Pô, Saiko! Que cagada! Oh, que cagada! Meu. Tá, a gente precisa de ferro, precisa de ferro. Ferro, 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 ferro. Precisa tá, de pedra, beleza. na real, na real. A gente vai fazer bem rápido isso aqui, porque você já viu a maioria disso aqui. Só que a gente vai fazer rápido. E a gente já sabe o que fazer, foder, então eita. vai ser mais fácil dessa vez. Eu vou pegar uma madeira, ícaro, senão vai foder. Eita, já acho. Senão a gente não vai ter madeira. E vai tá tarde demais se a gente for pegar depois. Pega aí o resto. Puta, não precisa, não. Puta que pariu. <laughs> Sabe o que, que era pra gente estar tá fazendo? Anotando quantas vezes a gente pode pegar as coisas. Não, Ícaro. Bora, bora, bora. A gente bora. precisa de um ferro, um ferro, um ferro, um ferro. Mano, eu tô muito. Eu tô muito em choque, porque não dá. Mano, tava travando não. tanto, velho. E a gente não teve essa. Mano, foi tipo mais ou menos sorte a gente ter conseguido na terceira vez. Ah. Aqui atrás, Broca. talvez. Nossa, Broca. isso aqui é uma trap do caralho, velho. Tá, bora. Puta que pariu. Isso aí é uma trap, Ica. Tu não... Se tu cair... Um... Se cair um bloco desse aí, cai tudo em cima Na de ti. Não, deixa, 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 então. Aqui vai ter. Aqui vai ter. Não tem, não. Ferro não é tão difícil de achar, velho. Por que, que tá demorando, né? Porque a gente não tá dando sorte. Na primeira a gente deu mais sorte. Aquela ali é coisa de pillage, eu acho, velho. A gente tem que sair desse deserto aqui, mano. Só tem deserto e pântano. Eu odeio é, pântano, bom. mano, porque tem bruxa. Nossa, tô bem. com fome já, velho. Ó, tem lava aqui. Onde? Aqui do lado. A gente pode arrastar uma vaca pra cá, mano. Pra aquele fogo ali fazer ela queimar. Empurrar ela? Não, mas a gente já deu tanto trabalho pra pegar esses flint, vamos usar eles agora, né? Pera aí, peraí, peraí. Esse passarinho aí voltando. Não é outros passarinhos já, porque esse é, do, é o do de 8 horas. Ai, caralho. Chegou mais cedo hoje. Por favor, só um ferrinho. Tem piedade, é só um ferrinho. Quê? Não, não, não. Melhor. Vamos não. nas águas, vamos nas águas. Não oh. dá. Não. Não dá. No shit! Eu quase te matei. Icaro, vem cá. Não, tá a fazer a besteira. <laughs> não. Nossa, a gente deu a volta, cara. Ai, eu quero me matar. Eu vou me matar. Eu vou me matar. Por que, que a gente não fica comendo... Era pra gente ser matado. Um carneiro na mão. Aí comia... Pegava toda a lã que ele ia dar e comia a carne dele crua. Pra que, Ícaro? Hum. Pra economizar. Pra não ter que fazer o frente. Podia se não né, achar, aparecer um ferro. Se não achar, a gente se fudeu, porque já tá de noite. Tá. Eu oh, pera o trupe maçã, o trupe maçã! Uh... Ai, maçã! O banco é pode fazer maçã de ouro! Achei ferro também! Nice! GG! Mano, a gente precisa de ouro, ícaro! Ouro. Nossa, ah. aqui é uma boa caverna, aqui é uma boa caverna. Cuidado pra não se trancar, cuidado pra não se trancar. Cadê as madeiras pra trancar com madeira? É verdade. Não, é mais fácil. Mais fácil botar a porta. Faz uma crafting table aí pra mim. Tá, eu vou vale. colocar aqui. Tá, agora faz uns baús aí, pelo amor de Deus. Fiz dois aí, ó. Para de dropar no chão, abestado. Como é que eu vou pegar aquele ali no meio de monte de madeira? Tu <laughs> tá dropando mais coisa. Tá bom, tá bom. Bora quebrar isso aqui, com a mão pra não dropar? Vai, vai, quebra, meu filho. Quebre. Vai, faz porta aí, faz porta. Sabe fazer? Nossa senhora, que agonia, tanto item, velho. Tá, eu vou quebrar o ferro aí, cara. Pera. Ô, oh, meu filho. Pronto. <laughs> eu vou, eu vou quebrar. Não passa ainda. Tá, peguei. Faz o fogão conheço. aí, vai fazendo fogão, monte de fogão. Finalmente. Morre. Fiz 10 fogão. <laughs> Estou gostando, A gente vai finalizar o jogo ainda, vai ser. Vai ser os. os, os... Puta que pariu, Ícaro! Que foi, doido? Tu me dropou nos meus negócios que eu tava dropando na meia hora. <laughs> Tomando! Teu... Meu filho coloca vai, o sim. carvão nos que não estão acesos aí. Xiii, meu filho! Meu filho não acabou de falar que não precisava de tanto assim. É, meu, falei os que eu tava jogando fora, né, meu amigo? Mas isso que eu tava chavando dentro do seu cu. Ah, meu filho. Ai, dá tá bom. Mano, é literalmente o mesmo primeiro episódio isso aqui. É. é dois vídeos que é literalmente o mesmo. Não, mas agora a gente já tem faz, maçã. Né? Como é que é a luva, hein? Danteu teu cu. Falei como é a luva? Danteu teu cu. Que luva, velho. Mas... Não tem luva, não. Tem não, né? Esqueci, ó, dele. <laughs> Tadá, tá, é, velho. Tinha a luva Se fazer o. A luva mesmo. Ah, Mano, tu é tonto já, Deb. Ai, vá não, vá não. Deu uma coisa ruim aqui, vá não. Fazer as espadas, tá? Beleza? Faz aí. Faz pra tu que eu faço pra mim, eu tenho coisa aqui também. Eu só vou fazer duas picaretas, pelo menos. faço o seu, meu filho, faça o seu. <laughs> cara é estressado, velho. Uma valão, picareta, né? Picadura, como é? Tu que... Uma avalã picadura aí, tu. Não, é tu que dá uma aí. Tu, tu. Felipe. tu, ah, bem tudo. Tu. Tu doidinho pra picar as coisas aí assunta tuas coisas aí doido. Tô com um pack de C4. C4? Isso mesmo. Como assim um pack de C4, velho? 64 bastardo. Eu tô economizando até as palavras, doido. De tão cauteloso que eu tô. <laughs> cauteloso. Tá bom de pegar ferro, que pelo ferro, amor Que de ferro, bastardo? Tô pegando coisa pra fazer tocha. Toma aí, ó. Já peguei, já fiz tocha, meu filho. Não deu mais. Não deu mais 64. maria, doido, Meu bolso tá tudo caindo aqui, furado aqui. Pega aquela ó. Tá bom, meu filho. Tu não entendeu que eu já tô já tô com 128. <laughs> Pelo amor de Deus, mano. Não mais. Para de dropar essas <laughs> coisas na minha frente, mano. Isso aí é bom. Isso aí é bom. Isso aí é bom o quê, mano? Tá oferecendo o quê pra mim, doido? Pra faltar. Falando desse jeito aí comigo. É bom doido. isso aí, é bom isso aí, é bom. Pega oh, essa porra! Ah, vou ficar. Já acabou meus itens pra manter. <laughs> Já. Joga no baú aí. Problema na tua cara, bastardo. PARA! Será que tá de dia? Tá de dia. Bora, bora... Rapaz, se não tivesse... Bora então descer né? aqui, bora descer aqui. A gente tá vendo a gente tá vindo pra cá mesmo. Por que Se a gente pegou o metal também <laughs> mesmo. Ih, cuidado, cuidado, cuidado. Tem um buraco aqui, tem um buraco aqui. Nossa, a gente cai aqui, a gente tá tão fodido Faz o um escudo pra mim, faz que eu ainda não entendi como é que faz. Pera, cuidado aqui, muita água. Muita chance de dar merda. Ai, meu Deus, tem bicho aí, ó. Só os bichos vindo ali, ó. Ai, meu Deus, a criança. Ah, fudeu, ele vai dropar carne, cara. Bora sair. Só corre dele, só corre dele. Ó, é... oh, defende mesmo. Não, não deixa ele morrer. Eita! Ao... Foge, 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 Tranquei ele, tranquei ele, tranquei ele. Sai daí, sai daí, sai daí. Mano, nem uso o botão mais esquerdo. Oh, Ai! Mano. Pera, deixa ele cair. Aí. <laughs> Ai meu deus, tem um esqueleto aqui. Não, ele, ó, dá pra defender, ó. Ah. Ih, do rei. Bora só, só defender, bora pode. fazer isso. Pode. Tem mais nada pra aqui, não. Tem mais nada pra cá, não. Volto, volta, volta. Voltou nele! É, então, tô dizendo. Vem, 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 Icaro, vem, Icaro, vou trancar ele. Ai, levei nas costas. Outra <laughs> trancada que o meu filho fez, né? <laughs> Tranquei ele, ué. Ó, tem mais pra cá, tem mais pra cá, ó. Se a gente achar ouro, véi. Verdade, é assim. perfeita. A gente quer fazer maçã dourada, pra quem não sabe. Nossa senhora. puto, Corre, Icaro! Ah! Cai, Icaro! Eu não vi, mano! Pra onde? <laughs> caiu pra cá, caiu pra cá. Corre pra lá e eu vou trancar ele. Tem um creep ainda? Deixa ele passar, deixa ele passar. Ai! trancar junto! Eu caí no buraco, Icaro! Morri. Sério? Não! Nossa. Não, venham pra cá, venham pra cá. Eu caí num buraco, velho! Eu não sei nem onde. Cheguei! Nossa, tem muito bicho atrás de tudo, doido. Volta, <laughs> volta, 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 volta. Volta, volta. Tem, tem um atrás vindo, ó. Tem dois vindo. Tranquei Nossa. esses aqui, tranquei esses aqui. Tem muito aqui, ó. Eles estão aqui, ó. Pronto, vai, vaza, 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 vaza. Vaza, vaza, vaza. Traga, gente... traga, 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 traga. traga. Eu, não tô sem, eu tô sem coisa. Ah, ah, não tô conseguindo botar. Vai, vai, vai atrás, vai atrás. Puta que... Meu Deus do céu! Eu só tô vendo nada. Morri. Eu tô vendo só zumbi. Não, vem, vem. Ah, eu te troquei, Eu te troquei. Não me trancou, não! Desculpa, não! desculpa, desculpa, desculpa! A fio é Nossa, e dropou muito item ali, cara! <laughs> Era pra gente ter subido, velho! Que? <laughs> que? O cara tá louco! Ai, mano, é porque eu fiquei pensando. 300 mil <laughs> itens que eu tinha no meu <laughs> peito. Mano, é porque tu fechou, mano. Eu lembrei só do Greg morrendo lá no The Walking Dead. <laughs> tá muito lagado, meu jogo. Aí me veio muito aquela <risos> música... <risos> meu jogo tá todo travado, véi. Mano, pior que eu tava tão desesperado que eu só tranquei tudo, véi. Eu não vi que tu tava lá dentro ainda. Ah, Ai, vou morrer, cara. Não, não faça isso, meu parceiro. Tá. Tá bom, gente. Eu acho que essa série aqui não é pra gente, não. Mano, eu não tem o que fazer. Eu acho que é só mostrar mesmo. <laughs> Queria finalizar, mas a gente não tem essa habilidade. Não tem esse tempo também para ficar aqui. Meu jogo travou. Meu Deus, tá tudo travado. Ah, já era. Meu PC morreu, gente. Incluído.